O distrito de Córrego de São Mateus, localizado no município de Boa Saúde, foi impactado pelo poder de Deus. A cidade recebeu a caravana Fé na Estrada. Nos últimos tempos, o município de Boa Saúde tem se destacado na produção da farinha. Nossa equipe visitou uma casa de farinha e mostra como é o processo para fabricar o produto mais conhecido pelo nordestino. A matéria-prima passa pelo processo de raspagem. Em seguida, é colocado nesta máquina onde é feito o corte, depois prensada e levada ao forno. Não é nada tão simples como parece. Depois de algumas horas, a tão famosa farinha está pronta para o consumo e para ser comercializada. Vamos voltar ao evento na cidade. Córrego de São Mateus parou para ver as super máquinas que estavam circulando na cidade. Fé na Estrada é formado por um grupo de amigos que antes visitava cidades do Rio Grande do Norte. Ao perceber a situação do povo, decidiram fazer diferente. Os amigos se reuniram, providenciaram sacolões e ação social. Além de ajudar, agora eles evangelizam. O resultado é este: centenas de pessoas são evangelizadas e muitas aceitam a Cristo como Salvador de suas vidas. Durante o dia, várias ações são realizadas. Os palhaços da alegria brincam e levam felicidade para a criançada. Na verdade, a gente tem uma atenção especial para as crianças, porque hoje em dia, nós sabemos que as crianças merecem uma atenção especial em razão de hoje da apresentação de drogas muito cedo, de uma falta de obediência aos pais, muitas vezes, porque há um processo de degeneração na sociedade falando mal para as crianças. Né? E hoje o Botafogo na Estrada traz uma mensagem de amor, uma mensagem que pode transformar, é brincadeiras, é uma tarde de confraternização, e no final a gente dá um presente a cada um deles, de uma lancheira com confeitos e também uma revistinha educacional para elas. Né? Então, assim, é uma honra nossa estar aqui nessa cidade de Córrego de São Mateus, trazendo uma mensagem para essas crianças nessa tarde especial de sábado. Aqui está comigo a mocidade da Igreja Assembleia de Deus do Córrego de São Mateus, Canto do Remido. O presidente do Fé na Estrada fala um pouco mais do projeto. Na verdade, nós nos sentimos honrados em mais um evento que nós estamos cumprindo, levando uma mensagem de fé, uma mensagem de não às drogas, não à violência. Nós também distribuímos à tarde, fazemos à tarde um evento com as crianças, onde distribuímos 500 lancheiras e levamos brincadeiras com o Palhaço Alegria. E à noite, agora, o ponto máximo é o show da banda Fé na Estrada e logo mais a distribuição de 300 cestas básicas para a comunidade carente da cidade. O Motoclube Fé na Estrada, evangelizando sobre duas rodas, ele faz essa ação social e prega um evangelho que pode transformar a vida, levando uma mensagem de paz, de harmonia para as cidades em que nós visitamos. Eu queria agradecer a toda a cidade que nos recebeu com carinho, com amor, para esse grande evento de hoje. Esse é um momento muito especial. Para mim era um sonho trazer o Motoclube Fé na Estrada para cá, pois eu já fiz parte desse motoclube e sei do tamanho desse projeto de abençoar pessoas. E esse projeto chegou no momento certo, estamos num momento de crise, num momento de situações difíceis, e esse motoclube tem trazido para as cidades, as comunidades, bênção, né? Está trazendo 300 sacolões, onde vai abençoar a nossa comunidade. Trouxe lancheira para todas as crianças, mais de 500 crianças receberam lancheira agora à tarde. E uma ação social, ali com corte de cabelo, aplicação de flu. Então eu tenho certeza que a nossa cidade só tem a agradecer ao Motoclube na Estrada, agradecer a todos, né, que compareceu, acreditou nesse projeto e está aqui na rua, feliz, no final de ano, onde eu creio que todos que vieram aqui serão impactados pelo poder de Deus. O mais importante é a gente saber que estamos todos aqui unidos, reunidos com um propósito, que o propósito é ganhar almas.
E eu, como representante também, sou o vereador da cidade, me sinto também orgulhoso, feliz em saber, com o apoio nosso, apoio da Assembleia de Deus, apoio da Deus, da Igreja Vitória em Deus, da Deus de Amor, enfim, são todas as igrejas que hoje, nesse dia tão especial, e eu estou muito feliz com a TV Protegi também, que veio nos prestigiar e está aqui fazendo essa cobertura desde 2 horas da tarde, que a TV Protegi está conosco, trazendo aqui as informações, mostrando para o mundo, para o Rio Grande do Norte e para o mundo, que é possível a gente ajudar as pessoas, é possível a gente fazer um trabalho, uma ação, muda a vida. E eu tenho certeza que hoje aqui, no Córrego de São Mateus, Distrito de Boa Saúde, vidas serão modificadas. Isso é a alegria do meu coração, estou muito feliz e muito obrigado. É com muita alegria, com muita satisfação que recebemos vocês aqui em Córrego de São Mateus, apesar de não estarmos envolvidos totalmente neste trabalho, mas o trabalho que é feito por vocês, pelos demais que estão vindo de pé na estrada, e nós, como da Assembleia de Deus, pastor da Assembleia de Deus, dou meu apoio a este trabalho para fazer esta evangelização, este trabalho tão proveitoso para muitos. Na cidade do nosso Deus, eu sinto contigo. Alegria de toda a terra. Seja adorado, grande é o Senhor, em quem nós temos a glória, e que nos ajuda contra o inimigo.